Santo do dia, hoje é 22 de maio de 2024, hoje é quarta-feira. No dia 22 de maio, comemora a festa a memória de Santa Rita de Cássia, uma fanzona bastante conhecida aqui por todo o Brasil. Vamos saber sobre sua história. Rita nasceu no ano de 1381 na cidade de Cássia. Na infância, manifestou sua vocação religiosa, mas para atender os desejos de seus pais, já idosos, Rita casou-se com um homem de nome Paulo Fernandinato. Seu marido tornou-se violento e agressivo. A tudo ela suportava com paciência e oração. A penitência e a abnegação da Rita conseguiram converti-la aos pés do amor a Cristo. Entretanto, as atitudes passadas deixaram um rastro de inimizades que começaram com seu assassinato, trazendo uma grande dor de sofrimento ao coração de Rita. Dedicou-se então aos dois filhos, ainda pequenos, que na adolescência descobriram que a verdadeira causa da morte do pai, resolveram vingá-lo. Quando cresceram, Rita pediu que a interferência de Deus para tal ideia da cabeça dos filhos e que para tirar tal ideia da cabeça dos filhos e que, se não fosse possível, o levasse para junto dele. Em menos de um ano, os dois filhos de Rita morreram sem concentrar a vingança. Rita ficou sozinha no mundo e decidiu se dar um novo rumo à sua vida. Determinada, resolveu seguir a vocação revelada ainda na infância, tornou-se monja agostiniana. Ela se entregou completamente a uma vida de oração e penitência, com humildade e obediência total às regras agostinianas. Sua fé era tão grande e intensa que na sua testa apareceu um espinho de coroa de Cristo, estigma que acompanhou durante 14 anos. Rita morreu no ano de 1457, aos 76 anos, em casa. Sua fama de santidade atravessou os muros do convento e muitos milagres foram atribuídos por sua intercessão. Os fiéis a consideram a santa das causas impossível. Reflexão: o culto da bem-aventurada vida de Cássia se estendeu rapidamente a todo pelo mundo, onde, por causa do milagre obtido por sua intercessão, o povo deu o nome de Santa Rita da causa impossível. Porém, mais importante que os milagres é o exemplo de vida que recebemos de Santa Rita. Sua perseverança e fidelidade ao Cristo deram a ela a coroa da santidade. Oração: Deus, vos dignais a conferir a Santa Rita de tamanha graça que, havendo ela vos imitado no amor e, aos seus inimigos, trouxendo no coração e na fronte sinais da vossa caridade e sofrimento, concedendo-vos, suplicamos que, pela sua intercessão e merecimento, amemos nossos inimigos e merecemos receber a minha recompensa prometida pelos mansos e humildes. Amém.